Felipe! Bom dia, Felipe! Beleza? Tudo bom, Ti? Tudo! É, beleza? A corneta tá escondida no capô! Tá escondida no capô? É! E você tá bem? Sim! Se tem um caminhão que é bom, o brasileiro da Ultragás, uma empresa do... E quem faz usar Ultragás? Vai ganhar um presente. Cadê de aniversário. Cadê a irmãzinha? É, tá na escola. Na escolinha? É. Ah, entendi. Tá bom. Tchau, tio. Fica com tchau, você. Felipe. Vai com Deus. Foi ontem. Olha, ele falou parabéns. Parabéns. Não, obrigado. Obrigado. 12. É. Então, tchau. Falou. Tchau, Felipe. Até o caminhão e o carro da outra gás, pegue pipa.